E o último a sair ganha o prêmio de R$2.000. Porque esse desafio tá difícil, tá complicado, mas o prêmio vale a pena. Então, vamos começar logo com a loucura. Primeiro a rodar a roleta, 0 e 1. 0 e 1. Tem várias coisas sinistras aqui. Uma coisa boa, eu tiro. Vai, eu seguro, tu roda, vai. Eu vou subir aqui porque são... Pula na piscina, pula na piscina. Comer na privada, gente. Não. Ai, quem come na privada, gente? Você. Gente, por favor, o que é isso? Já comeu na privada? Porque nós temos uma privada aqui. Tcharam! Como que isso vai funcionar? Fala. Tem que abrir. Não, não, mentira. Tem que abrir. Mentira. Acho que tem comida aqui. Tem comida aqui fora. Marshmallow. Aê, Stephanie, você tem que comer um marshmallow. Sentado. Alguém pode abrir aqui? Pode, já pode. Gente, é um pouco estranho isso, não é? Mas olha ali. Gente, que situação é essa? Ai, Briana, vou devolver. Gente, eu vou deixando muito like. Vamos bater a meta de 80 mil likes. Porque, sério, esse desafio tá muito complicado. O último vai ganhar dinheiro e o Luiz também. Ela tá aqui com uma cara bem estranha, então galera, eu convido vocês a se inscreverem no canal agora pra se tornar inscritos da semana. Inscrito da semana aparece aqui no canal toda quarta, então se inscreve, vai ter uma tela aqui super top, vocês vão aparecer aqui, se inscreve aqui embaixo e se você já acabei. Se você já comeu na privada, comenta também. E agora a gente tem que tirar a roleta, bora! Bora, ímpar! Pá! Dou assim, já ganhei, já. Eu pedi pá? Eu pedi pá. Eu pedi pá, você pediu ímpar, eu quero que você gire. Nada. Comer na privada. Não valeu, não valeu. Repetindo seguido não vale. Vai. Vai. 10 segundos no chuveiro. Gente, calma aí, por favor. Não, eu tô sem carne. Vai. Gente, eu que vou, não é você não. Mas eu vou ligar pra ela. 10 segundos. Não, eu que vou ligar. Quem? Não, eu vou botar a linha que eu quiser, nem velho. Não. Não, tá escrito 10 segundos no chuveiro. Leva contigo, então. Eu que vou levar? É. Gente, por quê? Eu não gostei disso. Ai, minha filha! Gente, eu vou filmar ela ali de cima. Vai, gente, eu vou entrar, vocês contam, tá? Vai. Eu vou entrar. Vai. Vai. 10. Conseguiu, ela conseguiu, né? Meu Deus, agora é sua vez, Luiz. Gente, a Rafa foi a primeira vez. Gente, vamos torcer pelo quê? Peraí. O que tem aqui de bom? Ó, pasta de dente no rosto, fumaça, 10 segundos com água. Embaixo d'água com o motor ligado. Eba, então é esse mesmo. Vida. Vai. Quebrar ele, quebrar ele. Ah, tá. Banheira! Mão no lixo! Vai com a mão no lixo. Vai com a mão no lixo. Eu não tinha lido que era pra colocar a mão no lixo. Ué, vai. Pô, o que que tem no lixo de um banheiro, gente? É, papel de cocô, papel de xixi. Putz. Ai, tá cheio. Vai, sem pensar. Vai, tem que botar. Quantos segundos? Ué, bota a mão, já tá bom? Já tá bom, botou e tirou. Bota. Ai, tá com cheiro ruim, gente. Bota. Ai, tira, Luiz, nojento. Lava a mão. Vai lavar a mão. Pelo menos eu não me molhei igual a Rafa. Eu tô dando uma olhada aqui, gente. Eu tô mais prejudicada, tá? Eu tô querendo desistir porque eu tô com frio. Mas eu não vou desistir. Verdade. Amigos, minha vez, gente. É a vez da Stephanie. Vamos torcer pra ter que entrar na. Não. Banheira! Banheira! Vem. Olha o que andar, dois. Mão no lixo já foi, repetido, vai de novo. Olha o que andar, dois. Banheira! Banheira! Vem a banheira! Você ganhou uma toalha. Ou seja, se você se molhar, você tem direito a uma toalha. E eu posso vender, eu posso negociar. Se você tirar alguma coisa muito pesada, eu posso vender minha toalha, fazer uma troca. Não posso? Deixa eu fazer sempre isso. Uma boa ideia, né? Ela te pegou uma coisa boa. Uma coisa, yes! Boa, uma coisa boa, ela pegou uma coisa boa. Vai, quem agora é a Rafa? Rafa, você já tá molhando, eu vou torcer pra banheira.
pode ficar, não pode falar. Pode falar. Não pode falar por uma rodada. Agora vai tirar de novo. Banheira! Banheira! Ela não pode falar, ela não pode gritar. Gente, a água tá quente. A gente vai jogar isso daqui, que a gente comprou lá nos Estados Unidos, que faz espuma. Só pra ver, quando ela mergulhar, tem que ficar lá 10 segundos, né? Mergulhada com o motor ligado. Gente, não é possível. Vai, Rafa. Chegou o momento. Vai, vai, Rafa. Aproveita a sua banheira. Calma. Calma. Tá quente? Tá fria? Tá fria! Pradinha, gente. Mas não tem... Tá gelada, Rafa. Calma, Rafa, que eu vou ligar outra câmera porque eu quero ver como que vai se empatizar. 10 segundos! Eita, coitada da Rafa, gente. Eu não quero pegar isso. Gente, a Rafa tá... Eita! Tá com frio! A gente já tá prejudicada, Rafa, porque você tá molhada, então... Calma que ela não mergulhou. Ela não mergulhou, ainda não tá valendo. Eu tô só ajustando a câmera aqui pra ver como que vai ser isso. Gente, olha vai, só, Rafa, o negócio procura. Tá se desfazendo, olha. Se desfazendo. Já tá gravando, entrar com a câmera. Vamos ver isso. Eu tô prontinho aqui pra ligar o motor e essa com a cabeça pra cá. Pode? Quando você mergulhar, eu ligo. Quando ela mergulhar, eu ligo. 10 segundos, você é muito conta, tá? Tá, tá bom, vai. 1, 2, 3 e vai, Rafa. 10! Mergulha! Ah. Guerreiríssima! Tadinha, gente. Ela não pode falar, né? O mais legal. Não, acho que agora ela pode quando for a roleta. Quando girar, né? Gente, já pode falar. Já posso? Já, que tal? Ai, gente, foi horrível. Acho que não dava pra ver nada com a câmera, porque ficou muito na minha cara. Eu tô dando uma olhada, tô com muito frio. Eu quero desistir, mas vai, eu vou aguentar. R$2.000, vambora. Minha vez! 1, 2, 3 e. Vá! Nossa, é bem estranho, não é? Acho que eu nunca vou fazer isso comigo, assim, de ter que comer na privada. Parece uma coisa bem errada. Tá até me dando vontade de... Quê? Ele tá me dando vontade de fazer cocô. Ai, que horror. Normal, né, Luiz? Toda hora. Eu já bebi chá. Já bebi chá na privada. Eu tava passando mal. Ai, meu Deus. Tava passando mal. É quem agora? Sou eu. Nossa, olha a maquiagem da Rafa. O que que houve? Ah, sou maquiagem da... Tá ruim, gente? Sou eu agora. O pessoal tá mentindo pra mim, cara. Já comi. Tá, vai. Vai. Shampoo na cabeça. Ai, batata! Vou pegar o shampoo na cabeça. Esse aqui acabou. Tem esse daqui, vamos ver se o shampoo é shampoo. Tá acabando. Gente, isso estraga. Se botar nas pontas, você botar nas pontas. Gente, sou eu agora. Sou eu. Ai, minha cabeça tá. Sou eu. Sou eu, gente. Vai. Pra mim, já caiu tudo de ruim. Deixa eu ver o que pode cair pra ela. Bolo de espuma é o quê? Podia cair uma toalha. Eu ia gostar muito. Eu tô com. E eu tenho uma toalha se você. Vai. 1, 2, 3 e. Toalha! Toalha! Mão no lixo! Vem a mão no lixo. Comer na privada. Bolo de espuma! Isso, gente! A produção me disse que o bolo de espuma é o seguinte: você pega e tem que fazer um bolo de espuma na cabeça. Então, Rafa, a gente precisa ligar a água e fazer um bolo de espuma na sua cabeça. Vamos lá. Gente, esse negócio é pra eu desistir. Eu não tô bem nesse game. Eu tô falando sério, minha cabeça tá ardendo real. Que pena. Eu tô com algumas coisinhas na cabeça. Que pena. A porta de desistir é bem. Desista! Não, não, não. Vou te abraçar. Ah! Vou sacar água?
tacar sabão e fazer espuma. Então, meu cabelo já tá molhado. Gente, já tem espuma suficiente? Vou molhar um pouco pra ajudar. Tem que ter muita espuma, Rafa. Um bolo de espuma que eu quero ver sair da sua cabeça. Um bolo? Isso aqui já é um bolo já, gente. Aqui, ó. Não é bolo não, isso? Um, dois, três, e vai! Banheira! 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 Gire duas vezes! Tatara, tatara, tatara! Vai, vai, barulho! Tatara, tatara, tatara! Não, vem nada, vem, vem comer, comer no vaso! Não, queridinho, não! 10 segundos embaixo d'água, com o vaso! De cabelo e ventar. Isso. Vê se tem uma chuchinha. Caraca, mas eu vou me estabacar, galera. Vocês sabem disso. Não, mas tem de cabelo por aí. Não, mas não é agora, não. É depois. É depois. Mas é a chuchinha. É depois. Problema resolvido. É depois. Vai, vamos mergulhar. Droga. Que droga. Vai, Luiz. Ai, tá gelada. Ah, minha calça, eu vou molhar a calça. Ah, Luiz. Vai, meu filho. Gente, minha cabeça tá ardendo de verdade. Eu preciso ir embora. Ah, quer desistir? Ah, você vai sempre desistir primeiro. A gente tá no Luiz. Eu nem tenho altura pra mergulhar nessa banheira aqui, não, galera. Não tem altura. Você se arreia. Vai, tá valendo, eu vou contar, hein. Calma que eu vou ligar, deixa eu passar. Tá. Ô, vou ligar. Vai, meu filho. Três, são quantos segundos? 10. Vai. 1#hashtag time Luiz, porque eu mereço ganhar isso. Eu mereço, eu coloquei a mão no lixo. A câmera tá até embaçando, galera. Bom, gente, vamos tapar aqui. O Luiz, com a nossa venda improvisada. Tá bom, eu vou ficar aqui mesmo. Não, sai. Não, fica aqui. Sai, não, você tem que vir, sai. Não, tá ótimo. Luiz. Um degrau aqui, galera. Tem alguma coisa errada. Não era pra eu estar fazendo isso. Eu tô molhando o banheiro todo. Pronto, fica aí sentado. Tá, agora quem roda? Quem é? Sou eu? Eu queria ir pra último? É, sou eu. É a Stephanie. Vai, Stephanie, gira aí. Banheira! Não. Banheira! O que que caiu? Ó, agendado. Não, não. Porque o último que caiu pra você foi agendado. Gira de novo. Banheira! Venha, banheira pra Stephanie, que venha, que venha! De novo, agendado. Vai, Stephanie, força! Mergulhe na banheira! Ai, Stephanie, não tira, você não pode ver, não. Eu já posso. É só quando chegar na sua não, vez. Já foi? Já foi. É só uma pessoa girar, então você já pode tirar. É, saiu da minha rodada, né? Eu posso desistir agora? Olha, você pode desistir a qualquer hora, mas assim, você vai perder R$2.000, tá te falando. R$2.000? Você acha que eu queria essa banheira? Não, eu vou fazer uma banheira, sabe por quê? Minha cabeça não já parou de atender. Olha só, vai ligar o motor ou não? Não, vai ligar. Não tem condições. Gente, não tem condições de verdade. Tem, vai. Vou te dar 5 segundos, Stephanie. Não, mas eu posso botar meu óculos? Não, claro que não. Você tem que mergulhar ou só entrar? Mergulha na piscina. Mergulha na piscina, não tem tempo, entendeu? Mergulha, vai. Mergulha e vai. Vai. Aí, ela vai agora, vai. Vai. Ela tem uma toalha. Joga, galera, você pode usar toalha. Minha perna, né? Vou girar. Segura aqui. Gira, vai. Banheira! Ah, não, banheira não. Chupero!
toalha, cara, toalha. Tem uma toalha agora. Ah, não, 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 não. Faixa de dente no rosto. Não, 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 não. 15 segundos, gente. Não, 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 tô fora, tô fora. Faixa de dente no rosto, 15 segundos. Não, não, faixa de dente, 15 segundos. Gente, ele é isso. Ele desistiu. Calma, ainda não saí. Eu ainda não saí. Desistiu. Você por você mesma, gente. Vai, Stephanie. Pô, já tá cheio de shampoo na minha cabeça, gente. Mas você faz um bolo agora. Esse é o tutorial da Stephanie de como se deve lavar o cabelo. Não, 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 violência. Não faça essa violência. Violência. Eu tô achando pouco esse bolo, hein, gente. Mas esse aqui não faz com espuma. Faz sim, porque esse é quase espumante. Sei lá, limpa bem. Limpa bem. Tá bom, gente? Não vou pentear esse cabelo. Não vai. Eu nem eu, mas eu tô aqui pelos R$2.000 pra comprar produto de cabelo. Pra poder recuperar o que tá acontecendo. Vai. Vamos lá. Banheira! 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 Vamos lá! Fique sem falar, tá? Tá, gente, a Rafa fica sem falar até a próxima rodada. Vamos ver o que eu vou tirar. Vai. Eu quero uma coisa bem boba. Bolo de espuma acabou de sair. Vamos ver o que vai sair, vamos ver o que vai sair. Beber água da pia. Gente, eu vou desistir. Isso pra mim é demais. Não acredito! Beber água da pia! Eu não vou beber água da pia. Gente, ela tá desistindo, não quer beber água da pia. Quem nunca? Do banheiro? Você nunca? Não, do banheiro não. Nem quando era criança. Não, nem quando era criança. Gente, vou não, tá escovando o dente, tá com um pouquinho não, de não. Gente, acabo de faturar R$2.000 em barras de ouro. Tô muito feliz. Tô muito feliz, entendeu? Valeu a pena. Mergulhei na banheira. Não, a Rafa mereceu. Eu mereci muito. Então, os R$2.000, eu vou comprar muitas coisas pra gravar vários vídeos bem legais também. Looks. É, gente, não deu. Pra quem tava gostando aí pra mim, eu tentei. Mas contei o passe de dente, a parte de dente arde o rosto todo. Se caísse água, igual que eu pra Stephanie, eu até beberia. Você bebeu água da pia? Ah, eu ia, mas a parte arde muito. Não dá não, gente. Bom, venci, deixa muito like, comenta aí, hashtag torci pela Rafa e ela venceu. É isso, na próxima eu vou me vingar e vou ganhar. Então deixa o like aí por mim, se inscreve no canal, desculpa porque eu dei um soco na Stephanie, sem querer. Se inscreve no canal pra não perder nenhuma